Que legal. Quando eu receber dinheiro, eu já quero para comprar a casa dele. Não vou me apressar em comprar. E de educação física eu não vou comprar, né? Não, porque tem aí. Pelo menos só umas calças, né? Que não tem. Então tem que comprar. Umas duas calças ou três, né? E o pé da coisa? E o sapato. É o parceiro. Não, eu vou botar aí, ó. Tem um bem aqui, mãe. Mas não posso cortar mais, não. Não, Maria, que eu tô Olha, bem aqui, ó. ó. Tá vendo? Ah, é. Vamos daqui não. Não posso mais cortar, não. Não, vou falar não. Deixa assim mesmo. Ficou bonitinho esse daqui. Toda vez faz bonitinho, que eu nem pegava esse pé. Não, não? Já vou pegar, peguei. Só esse aqui mesmo. Porque esse dois foi muito agarrado assim. É engraçado, antigamente só vinha abrir assim, ó. Agora só não abre. Quando a senhora montou aquela fumaça, já chama naquela praça, arroz em seu pé. Hoje não podia estar, mas estava muito melhor. Ai, ai. Pegou a tripa, que não apareceu mais. Pesado sujo. Mas ele tá assistindo. O mijão mesmo. E aqui embaixo, deixar o cabelinho menor aqui no colo. Foi, Você nossa. Você vai pegar isso. Ainda vai chegar no tripé. Ah, deixa o pijama pra te vestir. Eu sabia que esse pijama tava sujo. Eu vou botar por aí, tá? Tchau. Liane? Liane? Não tá aqui não, nossa. Tchau.